praça antigamente. Não era à noite, pá. Thank you.
pé lá, tem que ser mesmo assim, também que vai lá chegar. Thank you.
Agradecemos a colaboração e a ajuda da Irmandade das Almas, da Banda Filarmónica de Loriga, também dos bombeiros voluntários e de todas as pessoas que participaram e contribuíram também com as suas ofertas. E claro que um agradecimento especial às senhoras que têm o cuidado de todos os anos organizar esta procissão. Muito obrigado a todos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma boa noite para todos. E bem paz. O Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.